Tachigaro, não é? Então, baixar. Vamos lá. Obrigado. Thank you.
dar uma secazinha aqui. Vamos dar uma secazinha. Thank you.
Just for the stove. Como ele disse que era. Sim, já tinha falado. Já. Não. Quanto menos o que ele disse. Não sei, está bom. Já se passa bem? Não, estava uma árvore. Também ainda estava outra? Estava uma árvore ali no coisa. Não. Pronto, é preciso ter cuidado que não viu essa. Ao lado direito, ao lado esquerdo, né, desse lado, está uma árvore. Ali entre o que sonhas e o que se diz? Não, mesmo em cima do Rio Lessa. No Rio Lessa, mais um metro ou dois, tem logo uma árvore que está suspensa no rio. Ela passou de couro, mas. Passou. E vamos. Ver como é que ela está, não disseram nada, não? Não, ninguém disse nada. Portanto, por cá, olha. Já são 3 horas. Deixa eu ver. Aperta-me a chateia.